E aí galera, bem-vindos de volta aqui no Braptor Gaming. Hoje voltamos com mais Pokémon Sword and Shield. Vou já deixar a nota aqui avisando que o jogo não foi lançado oficialmente ainda, tá? Até onde eu sei, dependendo aí, foi lançado até em algum lugar aí, sabe lá Deus. Enfim, mas a gente tá aqui pra jogar. Minha ideia aqui é só se divertir, meu canal é pequeno, não tô ganhando nada com isso aqui. É mais pra gente se divertir mesmo, mostrar um pouco do jogo pra quem tá ansioso e não consegue esperar. Pra quem, né, tá preocupado com spoiler e tal, essa live não é pra você. Mas seguimos aqui. Bom, continuando exatamente onde eu parei ontem. Ah, eu não joguei mais depois que eu encerrei a live ontem. Vamos torcer aí pra não acontecer nada. E aí, Gabriel, beleza? Bem-vindo de volta. Então, bom, basicamente eu tô no mesmo lugar que eu tava ontem. A gente vai só... dá pra pescar aqui. Vamos pescar aqui. Nada, not even animal. Foi. E, bom, mas eu quero apressar um pouquinho mais hoje a live, né? Onde a gente testou bastante coisa, andamos bastante pelo mapa e tal. Hoje eu quero apressar um pouco mais, eu quero fazer um pouco mais de objetivos do jogo mesmo. Então vai ser um pouco menos explanatória, muito menos explorativa essa live e mais focada mesmo em jogar, né? Em avançar no jogo. Será que mata? Acho que não mata não, né? Matou. Lembra Awakening? É um dragão gigante, né? Que você luta em cima dele, o último boss. Esse jogo é muito legal. Esse jogo é muito legal. Se eu não me engano, essa boss fight ela é tão longa que dá até pra salvar no meio dela, se eu não me engano. Bom, vamos lá. Vamos seguir pra onde a gente tem que ir. Eu nem lembro pra onde a gente tem que ir. É pra cá. Pra essa cidade aqui. Nossa, vocês viram que tem uma... É diferente ali? A gente tem... Luz rosa e luz vermelha. Diferente. Vamos para aquela rosa ali. Vamos ver o que, que é isso. Isso porque eu falei que não ia ficar explorando e ia seguir mais pro objetivo, né? Não adianta. Quem joga RPG não consegue... Não consegue se segurar e não ficar explorando as coisas. Agora comigo aqui na party... Cadê? Agora aqui comigo na party tem Nikit, aquela raposa. Ela tá muito fraca, achei muito fraca esse Pokémon. Não sei se eu vou continuar com ele. Yamper, Rookidee. Esse mentino não era pra estar aqui, tá? Eu tenho que mandar ele pro box. Oddish, tá aqui por enquanto também até achar um outro de planta. E o Drizzile, que é a evolução do... Do Sobble, do inicial de água. São esses que estão aqui comigo. Eu preciso mandar um mentino pro box. Tem uns Pokémon novos que a gente não tinha visto ontem. Esse Chateau é daqueles que são super fortes, não dá pra gente voltar ainda. Tá sendo level 20 esses caras. Ó, então essa luz ela é diferente, ela é rosa, tá vendo? As demais são vermelhas. Dá um pote um pra ele. Vamos colocar ele em primeiro. E vamos ver o que a gente tem aqui. Não dá, eu não consigo reconhecer esse Pokémon pela sombra. O moleque tá chegando na live, sejam bem-vindos. Espero que seja se divertindo. Natu. Não sei o que é rosa. Dynamax tá carregado, vamos usar logo. Vamos começar a luta no Dynamax já.
maximizar aí. Faça meus monstros crescerem. Como diria... Esqueci o nome dela. A inimiga dos Power Rangers lá. Beleza, bom dano. Bom dano. Ah, tá chovendo, né? Então... A gente dá mais dano nele mesmo. É muito ridículo ele usar um golpe gigante num Pokémon normal, assim, né? Tamanho normal. É muito overkill isso. Esquisito, ainda não me acostumei, não. Nossa senhora. Acho que rosa é mais fraco, na verdade, hein, Gabriel? Acho que não é mais forte, não. Porque... A gente foi bem mais difícil matar aquele outro que a gente lutou lá. Qual que era? Que era gigante também. Um Mentino gigante, não era? Um Bunebai gigante. Foi bem mais difícil do que esse daqui. Pega, vai pegar. É muito tosco, né? Porque ele faz essas montanhas em volta como se tivesse empurrado, né? Feito um buraco na terra, mas não fez um buraco na terra. A terra tá normal, tá plana, só saiu uns buracos pra cima. É muita falta de carinho com o jogo, né? Não, quero não. Daí pro box. E beleza. É, pra mim a gente tava indo mesmo. Eu parei pra voltar com isso aqui, mas a gente tá vindo pra cá. Que é a nova cidade aí. Tem uns mano aqui. Tadá. Ah, tá, entendi. Que é pra mudar a cor do acampamento. E você? Não, não precisa de nada. Não vou gastar nada, não. Quasnover. Não vai morrer com Pound, não, né? E aí, Perfect Player, beleza? Salve! Vamos ver. Por enquanto não aconteceu nada, vamos seguir jogando aqui. Essa live aqui, Perfect Player, tava falando com o pessoal, vou tentar fazer ela mais direta pros objetivos, avançar mais na história, explorar um pouco menos, vamos ver. Sempre tem coisa que é legal pra descobrir no jogo novo, né? Que tudo que for novo, for a primeira vez, a gente vai... A gente vai entrar, vamos ver o que tem. Mas... Nós vamos tentar avançar mais na história. A gente ficou muito tempo ontem andando aqui, né? Ok, a gente chegou no objetivo que a gente tinha, que é essa cidade de Motostoke. Ah, é? Acharam Shine já? Não vi, não. Eu não consegui acompanhar hoje durante o dia. Eu tava meio corrido no trabalho e não consegui ficar lendo muita coisa, não. Caramba, os caras já acharam Shine, meu. Bom, vou dizer que eu achei, encontrei Shine na minha vida pouquíssimas vezes. Sei lá, duas, três no máximo.
cidade grande. Boa, vou ver daqui a pouco. Teoricamente tem um mapa da cidade aqui. Não, mas não dá pra dar zoom nem, né? Que adianta, ele falou que tem que olhar no mapa. Ah, muito assunto de você, consegui passar a área selvagem. Bom, parece que você se machucou. Passar, mano, deixa eu... Pera aí. Deixa eu pegar aqui. E... onde que é mesmo? Aqui, né? Aí. Vou digitar aqui no chat aqui. SW05822 8204 0327. Aí, tá aí. Depois eu vou criar um comando aí pra pedir o friend code. Sei lá, exclamação friend code e acha aí. Deixa eu colocar de volta meus... aqui. Beleza. Bom, tá falando, explicando como é que funciona o PC, né? Acho que por isso que a gente não conseguia... Pokémon League Cards. Mostre os seus... seus achievements, suas conquistas fazendo um League Card. Você pode customizar no Card Maker, em qualquer Pokémon Center. Fazendo isso também atualiza... cartão com as últimas informações. Tipo uns cartões de jogador de beisebol, sabe? Que as crianças dos Estados Unidos colecionavam. Boa. Eu já aceito já. Quando eu parar de streamar aqui, eu aceito da galera. Marrom 2, valeu pelo follow. Tamo junto, bem-vindo ao Raptor Gaming. Aqui. Cara, deixa esse Nikit aqui por enquanto. Depois eu vejo se... Cara, provavelmente sim, hein, Perfect Player. Provavelmente vai ter que ter o Switch Online. Acho que eles não iam perder essa oportunidade de ganhar dinheiro aqui não, hein. Maior, um dos maiores jogos deles, né? Sei lá. Você precisou pro Smash Bros e tal? Ah, é. Um banner buy pra um Corvette? Sim. Tenho dois banner buy mesmo. Qual deles que eu peguei no Dynamax? Segundo, né? Com certeza. Mas level 18. Não, foi esse aqui, level 18. Vamos ver como é que é a animaçãozinha de trade do jogo. É que esse aqui eu também tinha, né? Não adiantou nada. Tem um Pokémon que eu tinha por outro que eu também tinha. Beleza, tá. Tem que explorar essa cidade aqui. Vamos falar com essa mina. Eu tenho que desafiar o ginásio, teoricamente, né? Com certeza meus pokémons estão abaixo do nível pro primeiro ginásio. Aliás, os pokémons estão bem fracos, né? A gente tá apanhando pro pokémon selvagem. Tem
pegar o elevador pra ir pro estádio, beleza? É onde vai ter a cerimônia de abertura do festival, do festival não, né? Do campeonato de... O desafio dos ginásios, na verdade, chama, né? Gym Challenge. Esse negócio de poder virar a câmera na área selvagem e aqui nas cidades não poder é um pouco complicado, porque aí aqui você fica tentando virar a câmera e não consegue. Não pode ir pra lá. Fizeram uma cidade tão grande, limitada a gente, logo que a gente chega. Tá, nada aqui. Uma loja de flores. Nada. Cabeleireiro. 3 mil pra fazer um cabelo? Vou tá passando, hein? Sinto muito, mas... Ó, loja de roupa, não precisa. O maluco tá com um ônix no meio da cidade. Super seguro ficar andando com uma cobra de pedra gigante no meio da cidade. Não tem chance de ninguém se machucar, né? Battle Café, isso aqui era do XY, né? Ele tinha isso. Vamos ver, será que os caras estão muito fortes aqui? Será que a gente vai perder? É, aparentemente não. É dark, né? Ele é bug. É... A gente tem um pack, né? Aqui com o Rock D. Vamos de pack, então. Sente. Será que um pack mata? 4 níveis acima? Acho que não, né? Vou deixar no vermelho no máximo. Tô. É, acho que nosso time tá tão fraco quanto a gente imaginava, não. Mano, já só um Pokémon, beleza. X-Pequeno, X ou Small? Achei que esses caras iam lutar também. Ninguém luta aqui. Só o dono do café mesmo. Então beleza. Loja de disco. TR-13. Que TR? Ah, entendi. TMs, depois de um tempo eles passaram a ser infinitos, né? Você podia usar várias vezes. E aí eles fizeram esses TRs, que eles são como os antigos. Eles quebram também. Então os pretos são TRs. E esses são TMs. Eu posso usar quantas vezes eu quiser. Entendi. Não sei porque fizeram isso, né? Besteira, mas beleza. Não serve pra nada por enquanto. Vim de Alola pra assistir o desafio dos ginásios em pessoa.
tem que ser um... Tem que ter um negócio, né, pra poder pescar, Perfect Player, como se fossem umas bolhas, né, um negócio assim. Não entendi, os caras põem uns lagos gigantes, um monte de parte de água e não pode pescar em todo lugar, né? Não entendi. Logo no começo da live a gente viu um desse aí e tentamos. Como é que é? É isso aí. Esquisito, né? Não entendi por que isso não. Um monte de item aqui que a gente não consegue usar. Tem nada. Quem já foi. Mais uma loja de planta. Os caras nem para ser mais criativo e colocar outras lojas, né? Tinha as mesmas lojas. Ainda se olhar deve ser igualzinho a outra. Mesmo template, mesmo layout. Deu um Mystic Water pra gente, porque ele endorçou a gente pra participar do desafio, né? Então ele deu um Mystic Water pra nosso Sobel. No caso, agora nem é mais Sobel, né? Já evoluiu, esqueci o nome dele. Fica mais forte. Drizzile. Beleza. Eita! Caralho, precisa ser lançado aí com a sua lançada. Ah, não, não acredito. O que, que é isso? Mano, é o Zé Pokébola? Não. Que coisa horrível. As crianças tinham até medo disso na vida real. Que horror. Coisa horrível esse bicho. Caralho, o Corviknight é desse tamanho, velho. Vou pedir outro mesmo. Corviknight, né, Corviknight? É, não deixa eu passar por aqui. Nossa, que bicho. Meu Deus, que coisa horrível. Provavelmente não vai poder ir para lugar nenhum também. Então, ah, aqui são as insígnias dos ginásios, ó. Água, fantasma, a última deve ser gelo, essa primeira é fogo. Planta, essa insígnia é igual a insígnia da terra de canto. Essa aqui deve ser dragão. Fada. E... não sei, dark, talvez. É, provavelmente Dark. Aí Dark, Fada, Dragão, Terra, Fogo, Água, Fantasma e Gelo. Se esse não for Dark, né? Noturno e aquele Fantasma, por exemplo. Pode ser também. Ou aquele pode ser Steel, de repente. Não sei.
Está cheio de desafiantes de ginásio, esse lugar. Vamos nos inscrever. O cara fala sem abrir a boca, né? Tá, entendi. Acho que esse, na verdade, é o nosso rival, né? Esse aqui, o Hop, não, acho que não é considerado o nosso rival, não. Até porque quando a gente lutou com ele, ele não chamava Rival Hop, né? Aí chega dois moleques com um voucher foi o que ele falou. De recomendação do campeão da região, né? Beleza, suave. Número, sei lá, 11. Booker, você ganhou uma estadia numa pousada ainda, beleza. Fácil a vida de treinador, né? A gente foi endorçado pelo campeão de Galar, né? Que é o irmão do Hop, o Leon. Esse cara aqui foi endorçado, né? Foi recomendado a participar. Você só pode participar da liga se você for recomendado por alguém. Ele foi recomendado pelo chairman, né? Pelo presidente, pelo dono, né? Vamos dizer assim, da liga Pokémon. Vocês viram que eles colocaram uma estátua aqui, que é uma estátua que tinha nos jogos de Game Boy. E era muito feia essa estátua. E aí os caras fizeram um modelo 3D pra colocar no jogo aqui. Um gimmickzinho de nostalgia, né? Pokémon basicamente vive de nostalgia hoje em dia, né? Acho que ele já tinha no XY, no Sun e Moon. Mas acho que é a primeira vez que... Mas a câmera era mais de longe, né? Você não via tão de perto, assim. Vamos lá. Pudil Drop é o nome da pousada que a gente vai ficar. Galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos à live. Bem-vindos ao Brator Gaming. Tá muito tempo sem streamar, voltamos aí com a hype do Pokémon. Não esquecem de deixar o follow. Dá um check lá no nosso canal no YouTube, nosso Twitter. Ajuda a gente pra caramba. Só uns cliquezinhos aí ajuda pra caramba. Você gosta de Pokémon? Tem vários desafios que a gente fez também. Nos Lock Challenge, Random. Tem várias coisas lá no YouTube. Bom, os caras não vão deixar eu sair daqui. E aí, Bombap? Beleza? Boa noite. Bom fim de tarde, boa noite. Eu não gosto muito dessas cidades muito grandes no Pokémon, eu sempre acabo me perdendo. Até se decorar pra onde é cada coisa. O que é isso aqui? Não dá pra ler. Estação de trem, acho, né? O mesmo símbolo que tinha lá na outra, é isso aí, estação de trem. Tem um café aqui. Não dá pra fazer nada. Aqui é um Pokémart, eu acho, né? Não. Esse é um Pokémart. Também não. Pra você. Esse é um Pokémart. Não precisa comprar nada. Tudo certo, meu amigo. Tudo certo, Bombap. Sai daí, não é pra aceitar, não. Beleza. Acho que é isso que tinha pra explorar por aqui. Não tem nada não, acho que eu não perdi nenhum item no chão. Não sei se vocês viram algum item por aí, uns brilhozinhos, umas estrelinhas no chão. Não vi nada. Aqui. Beleza. Pokémon Center, acho que eu vou vir de lá. Opa, uma Pokébola aqui.
Dá pra entrar aqui, será? Não. Beleza, vamos entrar aqui no...